Alguém foi pra água, hein? Eu tenho certeza que os senhores vão estar bem capacitados e a sociedade catarinense, os frequentadores das nossas praias, principalmente aqui na região do Balneário Camboriú, estarão protegidos se caso for necessário. Pensem sempre, não há mérito algum, isso vocês aprenderam com certeza com os instrutores, e realizar um salvamento que poderia ser evitado através da prevenção. Então pensem sempre, fazendo a prevenção, fazendo o bandeiramento da praia, os locais perigosos, fazendo a prevenção através de apito, orientando os banhistas e não precisando entrar na água, também é a realização de muitos salvamentos. Então tenho sempre isso em mente, mas tenho certeza também, se precisar entrar na água para fazer um resgate, os senhores e as senhoras estão preparados e o farão também da melhor forma possível. Então aqui a minha palavra é gratidão a todos os senhores por estarem conosco nessa missão de proteger o cidadão catarinense e todos aqueles que nos visitam no nosso verão. Tenho certeza que a comunidade vai estar protegida e os senhores farão o melhor. Vocês são os formandos aí do guarda-vida que vão trabalhar essa temporada de verão, né? Show de bola! Olha que legal! É isso aí! Bacana, né? É isso aí! Parabéns aí aos novos guarda-vida aqui de Balneário Camboriú. Protegei a nossa praia, né? Esse verãozão, essa temporada aí. Parabéns a todos. E que Deus abençoe, né, a vida de cada um. Beleza, lá. Alguém foi pra água, hein? Pessoal, uma coisa bacana aí hoje. Hoje foram formados aí mais de 90 guarda-vidas entre Balneário Camboriú, Itapema e Bombinhas, pessoal. Essa turma aí vai entrar para somar na Operação Veraneio aí. Lembrando, pessoal, que Balneário Camboriú é uma das praias mais seguras aí. Respeitem as sinalizações e quaisquer dúvidas vão nos postos de guarda-vidas, pessoal. Beleza? É muito importante, se o Davi me permitir, é muito importante, pessoal, o meu canal no YouTube e no Instagram. O maior intuito é para ajudar vocês contra os perigos do mar. Saber o que é uma bandeira perigosa, saber o que é uma corrente de retorno. Beleza, pessoal? Espero vocês lá e sejam bem-vindos. Paulão Acanda. Paulão Acanda. Valeu, Paulão. Show. Valeu, mano.